Olá, eu sou o Rômulo. Eu sou a Mirella, nós somos do canal Travel and Share e viemos hoje no canal do Louco para deixar umas dicas importantes para vocês. A primeira dica é: se você vai fazer uma viagem de carro, alugar um carro, principalmente aqui na Europa, você vai ter sempre duas opções. A primeira, que você vai andar em estradas pedagiadas, são estradas muito boas, você vai chegar rápido ao seu destino, mas você vai pagar por isso. E também tem a segunda opção, que são estradas nacionais, sem pedágio, você vai demorar um pouco mais para chegar no seu destino, mas vai conhecer um pouco do interior de cada lugar que você vai passar. Nós sempre optamos por viajar pelas estradas nacionais, assim a gente aproveita para conhecer o interior e também para economizar na nossa viagem. A minha dica de viagem é separar um dia da sua viagem para conhecer a vida real do que acontece na cidade que você está visitando. Muitas vezes a gente fica muito preocupado em conhecer pontos turísticos, comer em restaurantes que receberam de indicação e a gente acaba esquecendo de ver como é que é a vida real daquela cidade. Então ir para um bairro mais afastado, ver como é que as crianças vão para a escola, como é que as pessoas vão para o trabalho, comer num restaurante local. Isso para mim é a dica muito importante. Eu espero que vocês tenham gostado das dicas. Não se esqueçam de ir lá visitar o nosso canal. Porque afinal, dentro de nós sempre vai existir um louco por viagens.